Right. Pesada nos bastidores, rola esquema onde começa os amores. Assim a mulherada, quando quer se dar bem, vira lanche do patrão pra poder ser alguém. A moda agora é lanche pra subir na vida. Muitos exemplos de lanche você vai ouvir em seguida. Tem bailarina gorda, que é lanche do cantor. Tem atriz que faz novela, que é lanche do diretor. E tem aluna tirando 10, que é lanche do professor. Jogadora titular, que é lanche do treinador. E assim vai, e assim vai. Adeus à competência, quem é lanche pode mais. E assim vai, e assim vai. Adeus à competência, quem é lanche pode mais. Nos bastidores rola esquema onde começa os amores. Assim a mulherada, quando quer se dar bem, vira lanche do patrão pra poder ser alguém. A moda agora é lanche pra subir na vida. Muitos exemplos de lanche você vai ouvir em seguida. Tem bailarina gorda, que é lanche do cantor. Tem atriz que faz novela, que é lanche do diretor. E tem aluna tirando 10, que é lanche do professor. Jogadora titular, que é lanche do treinador. E assim vai, e assim vai. Adeus à competência, quem é lanche pode mais. E assim vai, e assim vai. Adeus à competência, quem é lanche pode mais. E assim vai, e assim vai. Adeus à competência, quem é lanche pode mais. E assim vai, e assim vai. Profissional.